Boa noite. Vamos lá. Mais um jogão hoje. Juventude e nosso Parmeira. Vamos que vamos. Deverson de titular, hein? Quem diria? Vai lá. Será que tá frio? Está 5 graus, né? É brincadeira. Ave Maria. É isso aí. Ainda bem que a gente tá aqui no calor de Salvador, que não faz frio, não. Valeu? Isso mesmo, André. Já deixa o like aí, se inscreva no canal, ativa o sininho. Tamo junto, deixa eu posicionar aqui. O celular, valeu, tchau. Apito, árbitro, olha a bola. Vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Quarta rodada do Brasileirão 2021. Juventude e Palmeiras é o jogo. Bragantino. Aderlan empata pro Velho Bragantino. Um pro Corinthians, um pro Velho Bragantino, enquanto Alisson. É ele, Rafael Veiga, para dentro da área pro Deverson, girou perna esquerda e salvou o goleiro. É Deverson. Caramba, forte assim. Tem muita razão e muita emoção. Ah, que é isso? Aí, como é que é esse negócio do Lucas Lima aí? Por que que pega no pé dele? Ali do Scarpa, 42. Tem gol, tem gol! Bragantino. Aos 40 minutos do segundo tempo, Eric Ramírez vira na Neoquímica Arena. Um pro Corinthians, dois pro Red Bull Bragantino. Vai ser a última chance do Palmeiras nessa partida. A última chance, né? Quer dizer, acabou sendo a última chance, mas não foi nada com perigo a favor do time do Palmeiras. Vai terminar o primeiro tempo. Tô mal, velho. Fim de papo, termina o primeiro tempo de jogo. Caxias do Sul. Que isso, velho. Mais um jogo que, pelo amor de Deus, não tem condição nenhuma. Me fraco. O que tá acontecendo? Meu Deus! O time consegue dar uma jogada perigosa. É absurdo. Valeu. Daqui a pouco a gente volta aí com o segundo tempo. Nossa, uma olheira, né? Aqui é a iluminação. Tchau. Olha quem apareceu aqui pra assistir o jogo com a gente. Vamos lá, tomara que o time volte melhor aí no segundo tempo. Não é mesmo, Mariana, com a torcida da Mariana agora? E aí, Mariana, o que o pessoal precisa fazer? Deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Que cara feia é essa aí? Quanto vai ser o jogo? 5? Não. Continua em campo Gabriel Menino, continua 11 contra 11. 5x0? Não. Ó, começou o jogo. 1x0. 10. Que por enquanto, 0 pro Juventude, 0 pro Palmeiras. 10x0. Pronto. Ó, começou o jogo. Deixa eu botar o celular aqui pra gravar. Atual campeão da América, atual campeão da Copa do Brasil. Tentamos sua segunda vitória na competição, jogou o Wesley. Enquanto o time do Wesley tentou aí no Juventude, buscando a sua primeira vitória e os seus primeiros pontos. Deiverson, passou bem em cima dela, Deiverson, para a entrada da área, para o Zé Rafael, botou na frente, último toque do Wesley. Escanteio para o Palmeiras. Atenção! Wesley ajudando ali na marcação, mandando essa bola para a linha de fundo. É escanteio para a Sociedade Esportiva Palmeiras. Está na
o William na área, por lá também o Deverson. Vai pra cobrança, Scarpa. Toma ele, bola alçada, um toque de cabeça. Nossa! Do Renan, porra. Pedindo falta ali. Ah, foi nada. E foi um golaço contra. Contra a África, do Renan. Nada, nada. O cara tá me salvando no gol. Contra o próprio gol. Ficou reclamando ali. Golaço. De repente vai ter uma revisão. Nada, quer revisão de quê aí? Gol contra. O Palmeiras abre o marcador. Vitor Sérgio Rodrigues tem a impressão que o lance está sendo revisto. O jogador do Juventude, que é o William Matheus, ele reclama demais que foi ou empurrado ou desequilibrado, enfim. Mas a verdade é que ele meteu a testa na bola. Não, e o gol está confirmado. 1-0 para o Palmeiras, Vitor Sérgio Rodrigues. Escanteio cobrado aqui do lado esquerdo, né? E eu entendi a marcação como correta também. Tá com Wesley, falta, tá marcada, dois jogadores do Palmeiras em cima. E aí, o juiz? Acho que ficou reclamando ao invés de marcar, velho. Bola rolada para Marcos Vinícius. Jailson. Porra. Acho que ficou reclamando ao invés de travar a bola, velho. Deu uma bronca ali em alguém, mas saiu muito. Nossa. Vai jogar a bola lá pro tumulto. Fica um empurra, empurra lá dentro da área, bola alçada. Vamos ver quem é que pega esse rebote. Vai voltar de novo pro Scarpa, vai voltar de novo pro Scarpa lá dentro. Gol! Devinho! Devinho, vai. Metida, só Devinho. Até a gente ficou. Eu vou ganhar. Que qualidade também, cabeceira. Uma bola que vem com muita velocidade e Deverson desvia para fazer o segundo. Sol. Agora, 2 para o Palmeiras, 0 para o Juventude, Mauro Betti. Deixa eu ver a bola que vem para a área. William rolou para trás, é Rafael. Zé. Muito embaixo. TNT Sports. Pô, William, deixava o Deverson chegar, batendo. Claro, internet com vidro. Tem levantamento. Se subir pra 50, eu vou tá vindo essa bola! Sensacional! Wilson! No toque de cabeça do Foster! Se subir pra 50, ele bater 25. Se ele bater 25, vai subir pra 28. Ele vai ficar, acho que vai ter que ser. Jailson aparecendo mais uma vez, muito bem! Bora, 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 bora! Vem se embora o Palmeiras! Pro Mike. Parou, pingou, rolou de longe dele. Chegou emprestado até o fim dessa temporada. Scarpa rolou pro Breno. Golaço! Eita porra! Caramba, velho. Que bola bem batida. É a lei do ex mesmo aí. Caramba. Nossa, que golaço. Se ficou a dúvida da lei do ex. No gol contra do William. Golaço, velho. Chapa laça, velho. Caxias do Sul, sim. Breno Lopes é do Palmeiras. Que visão desse cara pra ali. Caramba. E que belo gol, hein? Caralho, foi uma bola difícil de chutar, velho. Ela deu umas quicadinhas, velho. Ele só dá o... Chapa no pé direito pra Breno Lopes. Olha aquela quicada que ela dá ali, velho. Bate na travessão. Golaço, velho. Do título da Libertadores. Volta a Caxias e agora marca contra o seu ex-clube, o Juventude, para fechar o marcador, para confirmar os 3 pontos para o Palmeiras.
Agora 0 para o Juventude. 1, 2, 3 para o Palmeiras, Vitor Sérgio Rodrigues. A bola e vai no... Nossa, ele vai... É frontal. Acabou, gente. Não vai dar tempo do Márcio... Quer falar rapidinho, ô Márcio? Fala rapidinho. Vamos expulsar esse cara, coitado dos caras. 3-0 em cima do Juventude. Esse último lance aí poderia ter sido... caindo para o próximo jogo. É que o Brasil jogar contra o Corinthians, não deixa ficar trabalho. Foi meio tosco, né? Um jogador errou o gol e acabou atingindo o adversário. Não foi por maldade, ele chega até a recolher. Isso aí! Já não atingiu a cara da chuteira. Então, segundo tempo. Segundo tempo foi melhor. Vem cá, Mari. 3-0. Luiz e Felipe Freitas! Vencemos. 3-0. Isso! E aí, o que o pessoal precisa fazer? O que o pessoal tem que fazer aí? Já falei no começo. Fala de novo aí, pessoal, no final agora. Deixar o like. Se inscrever no canal e... E ativar o sininho. Dá tchau. Valeu. As polêmicas dessa rodada. Que é isso aí? Do Campeonato Brasileiro. Volta já o gramado com a Monique Danello para a gente acompanhar. Tchau. Entrevistas de campo. Até o próximo jogo. América Mineiro. Vamos pra cima. Se não vencer.